ter essa reflexão e nós somos realmente, somos uns índios, né? Nós estamos aqui, ó. Até hoje tem alguém, nós usamos a cultura deles, não é isso? Até hoje está presente. E hoje, quantos índios tem aqui no Brasil? Bem poucos. Mas é isso, fica a nossa homenagem para o dia do índio, não só como foi ontem, dia 19 de abril, todos os dias, tá bom? Então é isso. Obrigado.